better than people coming here. Mami, mi gente, entre dinero, muchacho, tiene ganas de alguien en la cu. Yo hablo español también, entonces no hablan mal de mí. No, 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 I wasn't saying it, I said, I came to get, listen, I ain't talking about you, lady. I'm just, listen, I just started a video because I'm receiving some money, bro. Okay, gracias. Okay. Take care of yourself, okay? And stay out of trouble. Bom, Ildo, já não vem entrar aquele dinheiro. Gosto ali no Salina Western Union. Campeão. Bom, o dia lá já vem com ganas da menina ali na dentro do Nacu. Não sei quem que tá ganhando agora. Mas desde que dá. Hoje eles discutiram antes? Não, mas ele tem razão. Não, não é tem. Menina devia ficar quieto. Tu quer comentar aquilo? Ele é a primeira vez. Essa é a altura. Oh. Que ele é mal. Não, mas você falou uma coisa que está com a minha. Hã? A minha cidade é um parouro, nem que está discutindo com ele. Está apanhando, foi por onde está fazendo um vídeo para ter prova. Ele não está apanhando, a coisa não está mandando informação para ele. E é louco? É louco? É louco, se queda rindo. El día todo. Yo no me estaba riendo de eso, del otro. No, tú estabas riendo de ella, la señora. ¿Parece que está pro? Ah. ¿Se casando, no? Ya, es que es fichi, no. A vos, oye. A vos, mientras fue en el trabajo, sí que te fue. ¿Tú estás pro? Bueno, tú estás ahí. Pero tú estás un servicio. Exactamente. Está bien. La muchacha esa tiene mucha energía. Ya, pues, ¿qué es lo que está pasando? Uy, champaña. Campeón. Mira, la seca calma está puchando la oreja. Hago canara conmigo. Ok, mi amor. Ok, muy obrigado. Buen trabajo, buena noche. Rafael, já não tem ele 40. A mim, Ildo. Porra, é mais fora, Rafael. Ildo, já não tem ele. O dinheiro. 40 dólares de boa ajuda para o mando. Minha brother, bom trabalho, obrigado. Coisa, graças. Ildo, já não tem aquele boa ajuda ali, gosto ali. 40 dólares. Não, foi junto com aquele outro. Muito obrigado, que Deus cresça a falta. Não se ajuda, pessoal, nós que queremos ajuda, é só nós não falta. Nós só estamos buscando ajuda para Anselmo. Quem te crê é bem-vindo, tudo é legal. Uma forte. Uma frio. Eu tenho um padinho dentro do carro ali que se sona. Que a padinha aqui está fumando. Só que eu se confunde. Ok. A padinha aqui está comigo. Quer que um pai um passageiro, um babrota. Bom, Ildo, meninas, que ele ajuda de Ildo que entregou-se ali 40 dólares. Ildo, muito obrigado. Já põe ali. Também naquele papel está faltando 50 dólares de Karine Offer. Sei se está falando. Sou basicamente aquele 40 ali, que vai ter isso naquele outro 50. Já está tudo ali. Pessoal, nós que querem ajuda, sonhos da falha. Pessoal, ó, tem o telefone. Vamos põe ali. Meninas, nós checa ali. É que tinha mais 5 dólares para dinha. Que empanha, não é bom, tá gostinho. Ana Alves. Não tá matando chap. Quem de quer? Quem de quer para dinha? Mas é que com o dinheiro que ele do manta aqui. Mal aqui no companheiro. Você sabe, igual. Que sangue dele. Aqui empanha um preto cima de mim. Então foi eu, you want some weed? Então foi assim. Então foi, here you go. Antônio, você tem um bebê, boy. Antônio trabalha.
Para que me pague ayuda de il do que mando ontem. Já me pague pedinha. Já me bota chap. Me já andava falando. Maria de Luz. Oh, Maria de Boia, cabeça. Que dia mais broca tem dura com bem. Desafio, falando do Santa Leva, eu gosto de mim. Gilson, vou voltar para você longe. Maria, buscando trabalho, gosto de Maria. Maria, me esqueci de você, muito não esqueci de você, Maria. Forte porca vergonha que me tenho. Só que eu gravo, Maria. Maria, buscando trabalho. Maria, buscando trabalho, gosto de o flan da pássaro, gosto de me criar moleza, não esqueci. Acabou grava, não, Joy Maria, me cuba nos amigos. Porque tá grava de mim, que tá grava de bom. Meninas, a minha espadinha ali em cima, para compartilhar, gosto de só ser com mulher grávida. Quem que fazia ano? Diva, boa que fazia ano? Diva Sofia. A minha espadinha ali, só mulher grávida, que entrará para cá para uma lita, do resto ninguém. Se você está grávida, eu vou cupir de quanto levar, eu vou pôr, porque eu vou pôr malita não. Pessoal, boa noite, ainda espero que os turos estão campeão, que eles estão passando, boa noite. Minha está grávida. Santo Silveira, você está grávida, Nádia. Mostra, manda uma foto de barriga lá, manda. Mau, tem que sair na bosta também, vamos poder dar aquele pudim ali. A minha espadinha ali para compartilhar é só ser com alguém que está grávida. Do resto, mano. Me está na casa. Minha amiga, então se você está na casa, chama essa manhã, então te busca, joia? Não vou trabalho. Gilson, Lana Civil, um beijo bainha, mano. Qual é agora? Cusa, terra. Menino, você empanha passageiro ali. Santa, se você é sério, Fernando Santa Leão. Minha amiga Maria de Luz, só coxete com ela, Jovi. Já sabe que coisas de Badiu é morte. Badiu tá esqueci. Manhã lembram. Manhã lembram tá passa. Já empanho alguém. Porque se um dia que está por ser ele que salda tá bem lá. Vai morrer lá, ué. Anda menina, vem. Ô menina, vem. Ô menina, vem. Ô menina, vem. Vamos ali. Chega lá. Costamos hoje em foizinha. Bom, pessoal, deixa eu deixar nós. Não está falando para entender o passageiro. Tchau.